E salve, salve, queridos amigos do canal Hoops, tudo bem com vocês? Bom, olha eu aqui de novo, depois de algum tempo, a bordo de um monociclo elétrico para fazer review. E eu tô muito feliz por isso, porque eu tô a bordo de mais um da família Emotion. Hoje o assunto do vídeo é Emotion V12, e você que tem interesse em saber mais sobre esse monociclo, fica ligado. E você que não tem, deveria, viu, amigo? Porque esse cara aqui é um ótimo transporte, ótimo para lazer. E mais do que isso, ele tem algumas coisinhas em especial que eu vou contando para você durante o vídeo. Antes de eu começar então a passar a ficha técnica sobre esse monociclo, é importante destacar que o V12 ele existe em duas versões, o HT e o HS, sendo o HT o High Torque e esse que eu estou usando, o HS High Speed. Esse então tem 2.500 watts de motor e que te levam ali a velocidades que podem chegar a 70 km por hora. Ah, quer dizer então que ele não tem torque? Tem sim, eu vou te dizer, ele também é capaz de superar ladeiras de médio e até de grande porte com bastante tranquilidade, perdendo ali um pouco do desempenho de velocidade, mas que é coisa que qualquer veículo perderia, não é verdade? Quanto à bateria, então, ele usa dois packs de bateria de lítio que somados chegam a 1.750 watt-hora e que te entregam ali uma autonomia de até 160 km. Isso pode variar conforme o uso do piloto, peso do piloto e a situação do terreno, bem como para qualquer outro veículo. Mas uma coisa legal é que esses packs são gerenciados por três BMS, o que te dá bastante segurança no carregar e descarregar das baterias e também te dá segurança caso um pack venha a te dar problema no seu percurso. Os BMS são capazes de fazer esse monociclo continuar andando normalmente. Então, isso, além de ser longa vida às suas baterias, também é segurança para o seu rolê. Ele usa rodas aro 16 com pneus com câmara de ar, também 16 por 3 polegadas. E eu vou te dizer que ele é um monociclo com uma dirigibilidade muito boa, porque como ele é de médio porte, ele tem ali 29 quilos apenas de peso dele mesmo, né? O que faz com que o deslocamento dele para você desviar de percalços ou até passar ali em buraquinhos, coisa desse tipo, é bem tranquilo. Me lembra bastante a dirigibilidade do meu V10, é claro que dessa vez com muito mais potência e muito mais autonomia. Com relação à iluminação, então, ele conta ali com luzes decorativas, tanto aqui, ó, na parte dianteira, como aqui também na parte traseira, sendo que essas aqui da parte traseira são as que funcionam como lanterna traseira e também como luz de freio. O que é legal dessas luzes decorativas é que você consegue alterar tanto o modo delas, como também qual é a cor que você vai querer que exiba ali. Ela tem vários modos, como são os de fábrica ou os modos de ajuste pessoal. Sobre os faróis, então, é legal destacar
porque ele tem aqui, ó, três modos do farol. Ele tem esse primeiro modo, que quando a gente liga, ele liga só esses faróis, tá vendo? Parte de cima, que aponta direto pro chão. É muito legal em várias situações, quando você tem realmente a rua muito escura. Aí você tem esse aqui, ó, que é quando você liga e ele acende só essas partes aqui de baixo, que é uma iluminação mais, vamos dizer, pra frente, né? Ele ilumina uma coisa mais distante e não tão o chão. Ou você pode clicar a terceira vez aqui, ó, e ele liga aos dois conjuntos de faróis, sendo esse a visão mais ampla ali, a iluminação mais ampla do que vem pela frente. Uma outra coisa bem legal que esse mono tem é uma que eu tô usando agora, e se você percebeu, eu não tô em cima dele, mas é essa alça aqui, ó, de transporte, que é através de um gatilho que fica aqui, ó, bem embaixo dessa alça aqui, onde você tem para levantar a mesa e tirar o mono do chão. Você tem esse gatilho que levanta a alça de transporte, tá vendo? É bem prático e bem fácil de levar. Agora tem mais uma coisa legal, que é isso daqui, ó. Ele tem o próprio sistema de estacionamento, vamos chamar assim. Então você consegue abaixar assim, ó, essa parte traseira dele, muito parecido inclusive com o sistema do V11. Aperta o botão aqui, ó, de marcha lenta, que a gente costuma chamar, e vira ele, deixando ele encostado no próprio suporte. Muito prático para você deixar o monociclo ali, ó, estacionado quando você vai descer para ir fazer qualquer coisa, bater um papo com alguém, dar uma descansada ou até deixar ele parado na sua casa. Mais um diferencial do V12 que eu gostaria de destacar é que esse monociclo ele foi pensado, e inclusive é parte da campanha dele, para ser um monociclo urbano, para você fazer bastante uso na cidade, até porque ele não tem amortecedores. Mas eu vou te dizer, eu andei com ele, né, tanto no lisinho do asfalto como das ciclofaixas, como eu andei nesses terrenos que tem por aqui, que são pistas de Cooper, pistas de bike, que são super acidentadas, e ele se saiu muito bem. Agora, aonde está o diferencial? Vou contar para você. O V12 ele tem aqui, ó, ajuste da altura do pedal. Então, como você pode ver aqui nesse shaft central, você tem ali algumas regulagens que você consegue alternar. Se você vai fazer um uso, por exemplo, mais no campo, eles te aconselham, o fabricante, né, aconselha a você levantar um pouco mais os pedais. Se você vai fazer um uso mais na cidade, você abaixa um pouco mais os pedais. Agora, isso é uma questão super pessoal. O que é legal é saber que você tem a possibilidade de ajustar mais essa coisinha, mais esse detalhe nesse monociclo. Então, as conexões desse monociclo, ele tem aqui na parte traseira uma tampinha que está super bem resolvida. Ela é uma tampa bem, tá vendo? Bem lacrada, que ela encaixa super bem e fecha, lacra bem esse compartimento. E dentro dela a gente tem um carregador de 5 pinos, que são os padrões de carregadores de 100 volts. Temos também duas saídas, uma USB padrão e uma USB-C. Então ele já tem aí a modernidade, vamos chamar assim, de ter USB-C aqui. E mais do que isso, ele não matou a USB padrão. Então é muito legal que ele tem todos esses recursos super protegidos aqui pela tampinha que vai fechando aqui a central de conexões do V12, e que você contém ali a chance de fazer o carregamento dele a 100 volts, o que pode demorar no máximo em torno de 9 horas, caso você tenha descarregado toda a bateria. E você consegue também fornecer energia para os seus dispositivos portáteis através das duas portinhas aí, ó, de conexão USB. E agora
vou te mostrar uma das coisas que eu mais gostei desse monociclo. É esse painelzinho aqui, ó, que ele fica na parte superior, que te dá informação de velocidade, de voltagem da bateria, autonomia ainda restante. Ele te dá ali também a porcentagem, né, da bateria, e tem aqui as informações de qual tipo de farol que você está usando, tem o horário, enfim. Clicando nessa ferramentinha aqui em cima, você consegue ajustar vários parâmetros aí que antes eram todos feitos pelo aplicativo. Então agora você consegue fazer vários ajustes ali do monociclo, como qual é a velocidade máxima, a inclinação dos pedais, que tipo de sensibilidade você quer para aceleração e para frenagem, e também consegue fazer outras coisas que tem apenas no V12, que são, por exemplo, o assistente para pôr no estacionamento. Como ele é um monociclo já de 29 kg, na hora que você aperta o botão de cima e ele desliga o motor para deitar, você consegue ligar ali um assistente que ele vai ajudando com o motor amortecendo essa descida. Outra coisa legal é que ele tem o chamado Sound Wave, que é um som que é emitido toda vez que você acelera. Então você dá torque no monociclo, ele faz um som, um ruído, como se fosse de um motor, vamos dizer, a combustão, um jato, alguma coisa assim. Escuta aí como é que é. Olha, galera, e para terminar então esse vídeo, eu vou falar uma parada para vocês. Esse monociclo aqui, eu, quando vi o lançamento dele, eu fui o primeiro a torcer o nariz, porque eu falei, cara, não tem amortecedor, tipo o aro 16. E eu vou te dizer que durante bastante tempo eu pensei assim e achei que eu não ia me adaptar. Mas hoje o rolê foi muito maior do que precisava ser, eu podia ter gravado até muito mais rápido, mas eu preferi estender um pouquinho mais com o V12, porque eu vou te falar que deu uma saudade meio nostálgica do meu V10, no entanto, dessa vez com muito mais desempenho, mesmo. Ele com seu aro 16 consegue te entregar ali uma, vamos dizer, agilidade bem grande no cenário da cidade, então subir, descer calçada, desviar de um pedestre, de um carro, enfim, ele consegue ser bem ágil, tem apenas 29 quilos, então você não tem aquele peso, né, para movimentar o monociclo, e além disso ele te entrega desempenho de gente grande. 70 km por hora é muita velocidade, 160 km de autonomia é muita autonomia, e tudo isso escutando música, amigo, coisa que me faz bastante falta no V11 e que a Emotion voltou a colocar aqui no V12 e que eu gostei bastante. Então, se você curtiu, deixa aí a curtida no vídeo, manda o seu comentário, compartilha isso com quem mais possa se interessar. Até a próxima, fui, valeu!